Boa tarde, meu nome é Israel Ferreira Guerra. Eu vou passar o Viduim, confissão, Yom Kippur, confissão de pecado. Nosso Deus e Deus de nossos antepassados, Elohenu, Velohei, Avotenu. Por favor, permita-me que nossa reza, oração, chegue diante de ti. Aná tavo lefanechá, tefilá teinu. Não ignore nossa súplica. Veal de talam mi te shi natenu. Pois não somos tão descarados. She e in anas no azei panim. E obstinados. O que shei orife. Para dizer diante de ti, Lomar, Lefanechá. Hashem, nosso Deus e Deus de nossos antepassados. Hashem, Ale, Ele, Reinu, Velohei, Avotenu. Nós somos justos. Ti, Zadikim, Anasnu. E não pecamos. Veló, Chatanu. Mas ao contrário, nós e nossos antepassados pecamos. Aval Anasnu, Vea Voteinu, Chatanu. Nós desviamos Sarnu de seus maravilhosos juízos e mitis votechá, mispatechá, tovim. E não ganhamos nada com isso. Veló chavá lanu. E ti é justo. Veatá tizadiki. Em relação a todas as punições que recaem sobre nós. Al-Kou Rabá, Aleinu, pois suas ações são verdadeiras, que emiti a citar. E nós pecamos maldosamente. Veá nasnu rishanu. O que podemos dizer diante de ti? Manomar lefanechá. Aquele que se assenta para julgar nas alturas. E o Chevi Marom. E o que podemos falar diante de ti? Uma Nesaper lefanechá. Aquele que mora nos céus. Shoshen Sheshakim. Pois tudo o que está oculto é revelado. Halô Kou Hanis Taroti, Ve-ha-nigiloti. Diante de ti sabe, Atá Iodeá. Ti sabe o segredo nunca revelado do mundo. Atá Iodeá, Razei Olam. E todos os segredos de cada ser vivo. Veta alumoti, sitirei, Kouchai. Ti verifica, Atá Shofesh. Todas as câmeras do estômago, Kouchadirei Batem. E examina os rins e o coração. O Voshen
que lai oti valevi. Não há nada escondido diante de ti. Ei in davar ne elam mi mecar. E não há nada oculto diante dos seus olhos. Ve e in nistar mi neged e i neishar. Então, o Veshen, que seja a sua vontade, e Ehi Ratizon Milefaneshar. Rashem, nosso Deus. Rashem Eloheinu, e Deus dos nossos antepassados. Ve Elohei Avoteinu, que te nos limpe. She te chaper lanu, de todos os nossos pecados não intencionais. Alcol chatoteinu, e que te nos desculpe. Vetis lash lanu, por todos os nossos pecados intencionais. Alcol avonoteinu, e que te nos perdoe. Vitim shau lanu, por todos os nossos pecados de rebeldia. Alcol pichaeinu, sobre o pecado que pecamos diante de ti, acidentalmente e com vontade. Ao sheti shechatanu lefaneshá beones uveratizon, e sobre o pecado que pecamos diante de ti com endurecimento do coração. Veal sheti shechatanu lefaneshá beimutis ha Levi, e sobre o pecado que pecamos diante de ti sem conhecimento. Ao sheti shechatanu lefaneshá bivili da ati, e sobre o pecado que pecamos diante de ti através das expressões dos nossos lábios. Veal sheti shechatanu lefaneshá bividui isfataim, sobre o pecado que pecamos diante de ti em público e secretamente. Ao sheti shechatanu lefaneshá begalui uvasater, e sobre o pecado que pecamos diante de ti através de imoralidade sexual. Veal sheti shechatanu lefaneshá begilui araioti, sobre o pecado que pecamos diante de ti por utilizar de forma imprópria a falar. Ao sheti shechatanu lefaneshá bedibu pé, e sobre o pecado que pecamos diante de ti com conhecimento e com enganação. Veal sheti shechatanu lefaneshá bedaati uvemirma, sobre o pecado que pecamos diante de ti através dos pensamentos do coração. Ao sheti shechatanu lefaneshá beha-ho-halevi, e sobre o pecado que pecamos diante de ti através de injustiça com o próximo. Veal sheti shechatanu lefaneshá beho-naati reá, e sobre o pecado que pecamos diante de ti através da confissão não sincera. Ao sheti shechatanu lefaneshá bevidui pé, e sobre o pecado que pecamos diante de ti promovendo mistura que geram promiscuidade. Veal sheti shechatanu lefaneshá bebividati isnuti,
sobre o pecado que pecamos diante de ti, intencionalmente e sem intenção. Al Sheti Shechatanu, Lefanesha, Bezadon, Uvis Gagá. E sobre o pecado que pecamos diante de ti, por desprezar nossos pais e professores. Veal Sheti Shechatanu, Lefanesha, Bezilzum Rorim, Morim. Sobre o pecado que pecamos diante de ti com o uso da força. Ao Sheti Shechatanu, Lefanesha, Bechozeki e Adi. E sobre o pecado que pecamos diante de ti por profanar o nome de Deus. Veal Sheti Shechatanu, Lefanesha, Bechilu Rashim. Sobre o pecado que pecamos diante de ti através de bobagem da boca. Ao Sheti Shechatanu, Lefanesha, Betipi Shutipé. E sobre o pecado que pecamos diante de ti pela impureza dos nossos lábios. Veal Sheti Shechatanu, Lefanesha, Bedumati Isfataim. Sobre o pecado que pecamos diante de ti com o nosso mau instinto. Ao Sheti Shechatanu, Lefanesha, Bei Etizerará. E sobre o pecado que pecamos diante de ti contra aqueles que sabiam e contra aqueles que não sabiam, ou com conhecimento e sem conhecimento. Veal Sheti Shechatanu, Lefanesha, Be-Iodim, Uveló, Iodim. E por todos eles, Deus do perdão, nos desculpe, nos perdoe, nos expie. Veal Kulam Elohá, Slishoti Slash, Lanu Meshal Lanu, Caper Lanu. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, ao receber ou dar suborno. Ao Sheti Shechatanu, Lefanesha, Bechapati Shoshadi. E sobre o pecado que pecamos diante de ti, por negar e por quebrarmos promessa. Veal Sheti Shechatanu, Lefanesha, Bechachas Uvechazavi. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, por falarmos Lashon Hará, maledicência. Ao Sheti Shechatanu, Lefanesha, Belashon Hará. E sobre o pecado que pecamos diante de ti, por caçoar. Veal Sheti Shechatanu, Lefanesha, Belatizon. Sobre o pecado que pecamos diante de ti nas relações comerciais. Ao Sheti Shechatanu, Lefanesha, Bemassa Uvematan. E sobre o pecado que pecamos diante de ti por pecar através da comida e da bebida. Veal Sheti Shechatanu, Lefanesha, Bemachal Uvemiste. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por cobrar ou pagar juros entre judeus. Ao Sheti Shechatanu, Lefanesha, Beneches Uvemarbiti. E sobre o pecado que pecamos diante de ti por nos comportarmos externamente de forma orgulhosa. Veal Sheti Shechatanu, Lefanesha, Bineti Ati, Garon. Sobre o pecado que pecamos diante de ti por olharmos coisas
proibida. Ao Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Bezikur Ain. E sobre o pecado que pecamos diante de ti, pela fala dos nossos lábios. Veal Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Besiash, Sifitoteinu. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, com um olhar que demonstra orgulho. Ao Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Beinaim Hamonti. E sobre o pecado que pecamos diante de ti, por descaramento. Veal Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Beazuti, Metizash. E por todos eles, Deus do perdão, nos desculpe, nos perdoe, nos expie. Veal Kulan Elohá, Sli Shoti Slash, Lanu Meshal Lanu, Kaper Lanu. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, por tirar seu jugo de nossas costas. Ao Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Bifirikati, Oi. E sobre o pecado que pecamos diante de ti, em assuntos judiciais. Veal Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Bifililuti. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, por enganarmos os outros. Ao Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Bitidiati, Reá. E sobre o pecado que pecamos diante de ti, por sermos mesquinhos. Veal Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Betizaruti, Ain. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, por sermos levianos e irresponsáveis. Ao Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Bekaluti Rosh. E sobre o pecado que pecamos diante de ti, por sermos teimosos. Veal Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Bekashiuti, Orife. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, por corremos para cometer pecado. Ao Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Beritizati, Ragilaim, Lehara. E sobre o pecado que pecamos diante de ti, por fofocarmos, mesmo se for verdade. Veal Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Birechiluti. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, por jurarmos em vão. Ao Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Bisvuati Shavi. E sobre o pecado que pecamos diante de ti, pelo ódio gratuito. Veal Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Besinati Shinan. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, ao estender a mão. Ao Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Bitisumeti e Adi. Sobre o pecado que pecamos diante de ti, pela confusão do coração. Veal Sheti, Shechatanu, Lefanesha, Betin Hon Levavi. E por todos eles, Deus do perdão, nos desculpe, nos perdoe, nos expie. Veal Kulan Elohá, Sli Shoti Slash, Lanu Meshal Lanu, Kaper
lano. Pelo pecado que nos estamos obrigados, sobre eles a oferecer uma oferenda de olá, elevação. Veal Shataim Sheanu, Shai Avim, Aleishen olá. Pelos pecados que nos estamos obrigados, sobre eles oferecer uma oferenda de Shatati. Veal Shataim Sheanu, Shai Avim, Aleishen Shatati. Pelos pecados que nós estamos obrigados, sobre eles oferecer uma oferenda de olé. Veio Redi, sobe e desce. Veal Shataim Sheanu, Shai Avim, Aleishen Korban, Ole veio Redi. Pelos pecados que nós estamos obrigados, sobre eles a oferecer uma oferenda de Achan, Vadai, Vetalui, pecados feitos com certeza, ou pecado incerto. Veal Shataim, Sheanu, Shai Avim, Aleishen Achan, Vadai, Vetalui. Pelos pecados pelos quais somos punidos pelo tribunal rabínico com chicotadas. Veal Shataim Sheanu, Shai Avim, Aleishen Makati, Marduti. Pelos pecados pelos quais somos punidos pela Torá com 40 chicotadas. Veal Shataim Sheanu, Shai Avim, Aleishen Malkuti Arbaim. Pelos pecados pelos quais somos punidos com morte celestial. Veal Shataim Sheanu, Shai Avim, Aleishen Mitar, Bidei Shamaim. Pelos pecados pelos quais somos punidos com Kareti e Ariri. Veal Shataim Sheanu, Shai Avim, Aleishen Kareti, Va'ariri. Pelos pecados pelos quais somos punidos pelo tribunal rabínico com apenas de morte, através de uma destas 4 formas. Veal Shataim Sheanu, Shai Avim, Aleishen Arba, Mitoti Beit Din. Apedrejamento, Isquilá, queima dos Isrefá, decapitação, Regi, por estrangulamento, Vexenequi, por não termos cumprido qualquer mandamento positivo, ao mitzvati assé, e por termos transgredido qualquer mandamento negativo, ao mitzvati lo ta'asé. Tanto se esta transgressão puder ser corrigida através de um ato, por exemplo, devolver um objeto roubado. Be'in shei es ba kum assé. Quando não puder ser corrigida através de uma
de um ato como na grande maioria das transgressões. O vem che e in ba com a sé. Aqueles pecados revelados para nós. Eti hagi luin lanu. Aqueles não revelados para nós. Ve eti che e inan giluin lanu. Aqueles pecados revelados para nós. Eti hagiluin lanu. Já os dissemos diante de ti, que var amar num lefanechá. E já os confessamos a ti. Ve rudinu lechá. A lei shen. E aqueles pecados não revelados para ti, para nós. Ve eti she e inan giluin lanu. Diante de ti eles estão revelados e conhecidos. Lefanechá ren giluin vi e duin. Como está escrito, Kadavar sheneemar. Os ocultos são somente revelados para Hashem, nosso Deus. Hanis taroti la Hashem. E lo reino. E os revelados. Vehani giloti. São revelados para nós e para os nossos filhos, para sempre. Lanu u levanenu adi olam. Para completar todas as palavras desta Torá. La a soti eti ko divirei a Torá, a zoti. Pois ti é quem desculpa o povo de Israel, que atá salchan lei Israel. E quem perdoa as tribos de Ieshurum. O Machalan leshivitei Ieshurum. Em todas as gerações. Becou dor vador. E fora ti mi baladechá. Nós não temos nenhum outro rei que perdoa e desculpa. E in lanu melesh moshel. Ve soleash. Somente ti, Elá atá. Deus antes de eu ter sido criado. Elohai adi sheló. Noti zarti. Eu não tinha mérito para ser criado. E ni que daí. E agora eu fui criado. Ve ash Shavi Shenoti Zarti. É como se eu não tivesse sido criado. Que Ilu Lo Noti Zarti. Eu sou como o pó, enquanto eu estou vivo. Afar Ani Bechaiai. Muito mais quando eu estiver morto. Kal Vashomer. Be-mi-tati. E eis que eu estou aqui, diante de ti. Ha-rei ani lefanechá. Como um tecílio cheio de vergonha e humilhação. Kikili male bucha uslimar. Que seja a tua vontade e erri ratizon, milefanechá. Hashem, meu Deus. Hashem Elohai. E Deus dos meus antepassados. Ve Elohei avotai. Que eu não peque mais. Sheló e Shetá, Odi. Eu já pequei diante de ti. Uma
Shechatati Lefanechá. Apague através da sua bondade, misericórdia. Meshuki Beira Shamechá, Rabim, mas não através Aval, Lo, Al e Dei, de sofrimento e de doença severa, e Surim Va Shalaim Raim. Meu Deus, Elohai, guarde minha língua do mal. Neti Zor Leshoni Merá, e meus lábios de dizer falsidade. Us Fatai Midaber, Mirma. E para aqueles que me amaldiçoam, que minha alma se cale. Velim Kalelai, na Fichitidon. E que minha alma seja como o pó, diante de todos. Vê na fiche que afar, lacou Tirie. Abra meu coração para a sua Torá. Petash Libi Betorá Techá. E que minha alma corra atrás de suas mitzvoti. O vemitzvoti, o vemitzvotechá, ti dofi, na fichi. E todos aqueles que planejam o mal contra mim. Veshou ha shosvim alai, ra-a. Rapidamente anule seus planos. Meherá ha-fer, ati zatá. E destrua seus pensamentos. Vê calquel mas chavitan. Faça pelo seu nome. Assé Lemaan Shemechá. Faça pela sua mão direita. Assé Lemaan Ie Minechá. Faça pela sua santidade. Assé Lemaan que do Chatechá. Faça pela sua Torá. Assé Lemaan Torá Techá. Para que seus queridos sejam libertados. Lemaan Ie Shaltizum Ie de deixar. Salve com sua mão direita e me responda. Roshia Ie Misha Va a Neni. Le Roshia Le Misha Va a Neni. Que encontre favor. Ierriu Leratizon. Lerriu Leratizon. As expressões da minha boca. In rei pi. E os pensamentos do meu coração. Verri guion libi. Diante de ti. Lefanechá. Hashem, minha rocha e meu redentor. Hashem ti zuri veguali. Aquele que faz a paz nas suas alturas. Você ha-shalom bi-romavi. Que ele possa fazer a paz sobre nós. Ru-ia-ase shalom aleinu. E sobre todo Israel. Ve-al-kou Israel. E digamos amém. Veiru amém. Que seja a tua vontade. Ierri ratizon milefanechá. Hashem, nosso Deus. Adonai Eloheinu. E Deus dos nossos antepassados. Ve Elohei Avoteinu. Que seja construído o templo sagrado. Shei Bane Beit
Hamikdash, rapidamente nossos dias. Bi-Hera, Bi-Amei-Nu, e nos dê a nossa porção da tua Torá. Vetem Shel Kenu, Betorá Techá. E lá no templo sagrado te serviremos com temor. Veshan Navadechá, Beir-A, como antigamente e como nos dias de antes. Kimei Olam Us Shanim, Kadi Monioti, e que seja